Consigo quebrar esse ciclo miséria, doença. alta Reinternação Não consigo quebrar Miséria Morte Não sei como montar Vera, você pode me ajudar? Vera Cordeiro. Gente, é Gente, uma enorme alegria. É sempre um prazer poder compartilhar uma história verdadeira. Eu quero agradecer a todos os organizadores do TED Vila Madá, a todos os nossos patrocinadores nacionais e internacionais, e a todos vocês que estão aqui hoje para ouvir essa história que tem mais de 20 anos. Aliás, vai fazer 20 anos. Bom, é, segundo a Organização Mundial de Saúde, um terço da população morre diariamente por doenças causadas pela pobreza. Doenças como um terço da população mundial morre diariamente por doenças relacionadas à pobreza, como diarreia, pneumonia, tuberculose, entre várias. Como vocês ouviram antes, em todos os que falaram aqui, é, o desafio da saúde é enorme. É enorme por quê? Porque saúde é tudo. Saúde não é só remédio hospital, saúde é também remédio hospital. Mas saúde é tudo. Eu vou contar para vocês a história que exemplifica isso. Eu sou médica, e como médica, eu trabalhei de 20 anos no Hospital da Lagoa, um hospital do Rio de Janeiro. É um hospital público de excelência no Rio de Janeiro. E quando eu trabalhava, eu sou clínica geral, e quando eu trabalhava com adultos, eu nunca pensei em fundar. É, grandes organizações sociais para ajudar pacientes pós-alta, porque se eles são adultos, eles comeram, eles sobreviveram aos embates da vida. Mas, é, desde o início, o meu interesse em relação à medicina é a relação mente-corpo. Por que, que essa pessoa adoece? O que, que significa essa doença? Como essa doença pode tratar esse paciente? Qual a relação mente-corpo? E foi como nos anos 80, como chefe do setor de medicina psicossomática, que eu fui para a pediatria do Hospital da Lagoa, começar a atender os meus pacientes. E meu papel como chefe da psicossomática era ouvir os pacientes que eu atendia, ajudar a criança com câncer a lidar com a quimioterapia, ajudar a criança que tinha pneumonia e a mãe morava num lugar muito ruim a lidar com a doença e com o sofrimento social. Foi aí que eu me dei conta que a palavra psicosomática faltava algo e não era à toa. Faltava o social. Tinha que ser biopsicossocial. Porque nós adoecemos, o adoecer ou a saúde, para falar o contrário, o conceito de saúde pela Organização Mundial de Saúde é o bem-estar Biopsicossocial do indivíduo. E o ato médico ainda é muito baseado no diagnóstico estopatológico, mas nós somos seres humanos com alma, com espírito, com afeto, com relação e com uma vida por trás. Moramos num determinado local, vivemos uma determinada residência e quem cuida disso? Então, para exemplificar e vocês terem noção clara do que eu estou falando, eu vou contar dois casos. Um é um adolescente que tinha síndrome nefrótica, ele tinha uns 12, 13 anos, torcedor do Flamengo. Ele chegava cheio de vida, apesar de com síndrome nefrótica, é demasiado, com 80 quilos. E nós, carinhosamente e com muita técnica, ajudávamos, a, em termos leigos, a enxugar esse paciente. Ele ficava com a sua doença controlada e até alta. Nesse momento vinha o pai. E eu era a responsável para prescrever a medicação na alta e eu olhava para o pai e percebia que o pai era alcoólatra e que o pai era analfabeto. Então, ele, não, portanto, não leria a receita que eu estava prescrevendo. E que era necessário. A mãe desse paciente tinha uma doença mental e quatro filhos menores. Era óbvio que todo o ato médico que tinha saído do o dinheiro saiu do bolso de vocês, de nós todos, para custear esse tratamento, que era extremamente bem feito, é, de alguma forma esse paciente ia retornar. E retornou várias vezes até morrer. Quando esse paciente morreu, eu comecei a redimensionar o que significa ser médico, o que significa o ato médico. E aí vinha a Priscila, que era uma paciente com pneumonia, que se internava porque chovia dentro da casa dela, a mãe dela estava desempregada, ela tinha vários irmãos e ela pouco dinheiro tinha para comprar antibióticos para continuar o tratamento em casa. Portanto, o ato médico não se completava, como não se completa, não só no Hospital da Lagoa, mas em vários outros hospitais. E eu me dei conta que, se a gente queria realmente tratar o paciente do ponto de vista biopsicossocial, nós tínhamos que fazer um diagnóstico biopsicossocial e nós tínhamos que ter soluções que dessem conta dessa dimensão. Começamos a conceber uma outra organização que funcionasse fora dos, dos muros do hospital para atender esse paciente como um todo, não para substituir o Estado, mas sim para dar significado ao ato médico. Foi então e nós fomos para umas cavalariças, vocês olhem o primeiro prédio, o mais antigo, eram um onde os cavalos da Besanzonelagem, que era uma cantora de, de ópera, e esse prédio é perto de, de onde fica o Hospital da Lagoa, e encaminhavam os pacientes quando, quando o paciente alta, para mim mesmo. E para mim mesmo eram. Um, um armário com remédios, um armário com alguns medicamentos e nada mais. E nós, um grupo de 10, 15 voluntários. Mas nós tínhamos a certeza que nós queríamos fazer, transformar a vida daqueles pacientes. Porque as condições de vida daqueles pacientes eram a verdadeira causa das doenças. Não só no Brasil, como no mundo. Então, nós começamos a fazer um plano de ação familiar. Quer dizer, o que, que, que significa esse plano de ação familiar? Nós começamos a agregar centenas de voluntários ao longo do tempo, que começámos junto com várias instituições, entre elas a Choca e a McKinsey, que nos ajudaram a, a pensar como as famílias atingirem várias metas em várias áreas. E nós queríamos trabalhar em educação, em saúde, moradia, renda e cidadania. E as pessoas diziam, Vera, você enlouqueceu. Aliás, isso é comum em todos os empreendedores: Vera, você enlouqueceu. Isso é um programa de governo você vai ser um governo da sociedade civil, feito pela sociedade civil. Nós queremos a sociedade civil tomando conta do caos que a saúde pública é. Porque, por melhor que a gente usasse os recursos, eles não são suficientes para dar conta. Da vida de 6 bilhões de pessoas que vivem nesse planeta. Então, o plano de ação familiar nada mais é do que você acompanhar em diversas áreas. Por exemplo, a mãe quer fazer um curso de cabeleireira. Ela vai receber comida e remédio, porque ela vive abaixo da linha da pobreza e ela precisa de comida e remédio, mas ela vai fazer um curso de cabeleireira, ela vai ser atendida por departamento jurídico, pelo departamento legal, pelo departamento psicológico, enfim, por todas as suas necessidades básicas. E ela vai ter que atingir metas. Eu falo ela porque é chefe de famílias, em geral, 90% das nossas chefes de famílias são mulheres. Então, só para vocês terem uma ideia, a gente continuou. E, e cada vez mais é, o universo conspira, né? Cada vez mais é, empresas nacionais e internacionais começaram a nos apoiar e pessoas de outros hospitais vieram fundar organizações semelhantes. Então, 23 organizações foram fundadas, perto de 23 hospitais públicos nesse país. E tinham vários nomes: renascer, reagir, reviver, recomeçar. Gente, espera aí, isso aí vai confundir nós todos. Vamos fundar a Franquia Saúde Criança. E essa franquia vai ajudar a transformar milhares de vidas, não só aqui, mas fora do país. Bom, passados 20 anos, nós já atendemos mais de 40 mil pessoas. Foi, como eu disse, foram é, criadas 23 instituições, perto de 23 hospitais públicos no país. E mais do que isso, a metodologia do saúde de criança virou política pública na cidade de Belo Horizonte. Como foi isso? Um dos nossos patrocinadores disse assim: mas isso aí é uma política de governo. Isso tem que ser é, replicado e o governo tem que fazer para dar escala. Em Belo Horizonte, depois de quatro anos, muita luta dentro dos centros de referência de assistência social, nos CRAS, o plano de ação familiar é feito para estruturar a família. A família, atingindo essas cinco metas, ela se transforma totalmente. Porque aquele paciente que dizer, doutora, como, como pobre eu tenho tudo, esse não me preocupava. Porque esse tinha força interior e exterior para continuar caminhando o que me preocupava é o paciente mulher com quatro filhos que vive abaixo da linha da pobreza. Bom, nesses 20 anos nós ganhamos diversos reconhecimentos nacionais e internacionais. E mais importante, o mais importante reconhecimento foi a replicação do modelo, porque nós não queremos substituir o estado com o modelo de saúde de criança. Nós queremos que cada hospital público nesse país e no mundo Tenha um saúde criança, para complementar as ações que o Estado faz dentro dos hospitais. Porque o ato médico não se completa sem você entender o paciente do ponto de vista biopsicossocial. Bom, é, é muito interessante que as é, centenas, legiões de voluntários, mais de mil voluntários nesse país que usam essa metodologia hoje em dia, eles costumam dizer, Vera, eu recebo muito mais do que eu doei. Então, qual é a moeda do voluntariado? A gente fala muito na sociedade materialista como a que a gente vive, a gente fala muito nos recursos financeiros, nós os incluídos, eles os excluídos. Numa classe, num país em que o miserável não fala com o pobre, que não fala com a classe média, que não fala com o rico, que não fala com o milionário, estamos todos excluídos, todos perdemos, porque o tecido social está esgaçado. Então, a gente não pode dizer que nós somos um país de primeiro mundo tão, tão na moda nos nossos dias, porque o nosso PIB é grande, porque nós exportamos automóveis, enquanto esse tecido social estiver esgarçado, enquanto o nosso coração estiver esgarçado. Porque não existe saúde sem justiça social. Saúde é inclusão social. Saúde é a inclusão social dos ricos, porque os ricos estão, de certa forma, excluídos. Não adianta blindar carro. Acaba de blindar seu carro, dá esse dinheiro para as instituições sérias do Saúde Criança e se junte a gente Brasil afora. É, é, eu me lembro que diziam, Vera, você enlouqueceu, a pessoas tem que ter foco, você tem que construir casas, ou você tem que construir, da educação, trabalhar em cinco áreas. seu é problema de governo. Esse é o governo da sociedade civil. Esse gap social, essa dificuldade... Tremenda que todos os palestrantes falaram hoje na área da saúde, ela não vai ser coberta enquanto governos, empresas e sociedade civil não trabalharem em conjunto para transformar esse país. E eu estou falando para cidadãos comuns, quer dizer, pessoas comuns, que aliás de comuns não tem nada, porque ninguém é comum, mas na verdade, pessoas que não se sentem, provavelmente nessa plateia, e alguns que estão nos ouvindo, que não são médicos. Na verdade, um do, uma das, das missões do saúde de criança é desmistificar o médico. Eu sou uma médica que quer tirar poder dos médicos. É importante que o médico tenha poder? Sim, tem atos que só o médico pode fazer. Mas o tratamento vai muito além do ato médico. O tratamento é olho no olho, o tratamento é relação. O ser humano é um ser relacional. Você se cura, e a fala de todos os palestrantes, nas relações humanas. Você se constrói enquanto indivíduo nas relações humanas. Você sabe quem você é nas relações humanas. Tem uma voluntária que diz assim: Eu procurei a mim mesmo, não encontrei. Eu procurei a Deus, não encontrei. Eu procurei o próximo, encontrei os dois. E, e é muito claro que a gente fica centrado no próprio umbigo e a gente fica tentando se desvendar. Não dá para entender, nós todos, eu acredito piamente que nós somos espíritos e todos somos um só. Então não dá, Fábio falou sobre isso, Maria falou sobre isso, Roberto falou sobre isso, nós todos estamos interligados, nós somos um só. Vocês estão pensando que está a Vera aqui falando e que vocês estão lá, e Fábio reclama, eu não quero ser um ser especial, não, nós todos somos extremamente especiais, porque nós somos um. Não existe diferença. Então essa mentalidade de cuidar da minha família, os meus amigos, os meus filhos acabou. Essa era acabou. O planeta, se não for cuidado, vai acabar. Então, ou nós entendemos que nós somos um só e a humanidade vai toda para um patamar digno de, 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 de uma vida digna, para um patamar digno, ou não vai ninguém. Vai acabar. Vai acabar. E meu tempo também vai acabar, e eu preciso falar para vocês, eu preciso falar para vocês o seguinte, é que é quando a gente fala, existe muito preconceito, né? a gente fala, a gente pensa muito, portanto, existem tantos shopping centers, mas crianças doentes estão capturadas num ciclo vicioso miséria, internação, reinternação e morte. E a nossa metodologia prova que caem em 60% as reinternações hospitalares. E a nossa metodologia prova que aumenta em 35% a renda das famílias. E a nossa metodologia prova que a saúde melhora para todos, voluntários e não voluntários. Qual é a moeda do voluntário? Por que eu quero que haja um levante nesse país, que vocês se levantem e se juntam a todos esses empreendedores que vocês ouviram e aos que existem aqui nesse país. O Bill direito fundador da Choca, diz que o Brasil é um celeiro de empreendedores. Cadê a mídia para cobrir esse celeiro de empreendedores? Cadê a força de vocês para transformar esse país? Que vamos ser nós que vamos transformar esse país. Somos a sociedade civil, os governos e as empresas é que vão mudar, mas cada um de nós tem que se transformar antes. E a moeda do voluntário. Voltando, qual é a moeda do voluntário? Eu digo, a gente brinca que a gente economiza em Prozac. Porque a gente chega como voluntário, eu fui 12 anos voluntária, voluntário, a gente fica preocupada com o cabelo, com o marido que se brigou na véspera, com a empregada que foi embora, daí chega uma mãe na sua frente, com um filho com câncer, que ela coloca um batom e diz assim, doutora, eu estou pronta. Qual é o curso que eu vou fazer? Eu já fiz depilação, eu já fiz cabeleireiro, eu ganhei muito. Sábado passado eu ganhei 80 reais. Você se cala, você se transforma e você muda a sua família. Então, a, o voluntário ganha muito mais, porque ele transforma seus valores e, portanto, ele é feliz. Tem uma frase do Dalai Lama que eu amo: que o Dalai Lama diz assim, se eu fosse muito egoísta, eu seria bastante solidário. Porque todo mundo deseja felicidade. Qual é, o, qual é a parte em comum entre nós todos? O que, que existe em comum? Bom, nós todos nós somos um só. Mas o que, que existe em comum nesse um só que existe nesse planeta? A busca da felicidade. E a busca da felicidade, se nós somos um só, só se dá quando você faz o caminho para o outro. O Saúde Criança, gente, mais do que uma instituição ou várias instituições, são 23 no momento, que, inspiradas no Saúde Criança, em, um, em uma cidade que já faz política pública, o Saúde Criança é um movimento de inclusão social. O Saúde Criança vê saúde como uma, um poderoso instrumento, uma, uma faceta para se incluir socialmente. Porque saúde é felicidade. E felicidade não se consegue no enclasuramento. Felicidade não se, divide, não se consegue num, num país que é dividido em classes sociais que não se falam. O saúde de crianças são espaços onde existe o olho no olho. E é isso que cura. É claro que é necessário remédio, é claro que é necessário o caminhão do Roberto, é claro que é necessário cirurgia cardíaca. Mas nada disso acontecerá se não houverem espaços em que o tecido social não esteja rompido, em que o tecido social seja o tecido social do nosso corpo, de cada um de nós. A Margaret Mead, antropóloga americana, ela diz o seguinte: nunca duvidem de um grupo muito comprometido de pessoas, porque eles podem mudar o mundo. Aliás, só eles podem mudar o mundo. Quem sabe aqui, na Vila Madá, hoje, um grupo de pessoas vai mudar o Nosso país e o mundo. E eu quero dizer para vocês, terminar falando que quando nós não tínhamos nada, quando nós não tínhamos recursos nenhum, quando eu vendia objetos da própria casa, esqueci de passar os sites. Quando a gente muda a moradia. Quando eu vendia objetos da própria casa, esse é o grupo de um dos saúde crianças, o grupo de voluntários da sociedade civil. Quando eu vendia objetos da própria casa, eu, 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 eu vi um adolescente e disse assim: Vera. Eu não tenho recurso, eu não consigo lidar com criança pobre, doente, é demais para mim. E eu não quero ser voluntário não. Mas o que diabo você veio fazer aqui? Nós precisamos de tudo isso que você citou, não vi te dar uma poesia. E eu me lembro que as coincidências aconteciam rapidamente naquela época, né? Nós ganhamos um computador, no dia seguinte uma mulher de capa preta, eu sou analista de sistema. Para que, que eu sirvo? Senta aqui, começa a operar o computador. E, e ele me deu uma poesia, uma poesia do Goethe que diz que se a é, Várias coincidências acontecem porque a coragem contém o poder, a força e as magias. Muito obrigado. Obrigada Vera. Vera, incrível.